Boa tarde, pessoal. E aí, vamos dar uma voltinha? Vamos conhecer a maior fogueira da região lá de Minas, lá em Cachoeira de Minas. Vamos dar um pulinho lá. Saindo aqui agora da Terra Natar. Indo lá para Minas. O cara manda a gente ir sem saber, né? Aí lasca com a gente. Olha o outro com o cavalo aqui, olha que beleza. Na beirada da rodovia. E o cara com o cavalo aqui. É uma coisa de doido mesmo. Só aqui na cidade da música. É isso daí, pessoal. Vamos que vamos. Pegar uma estradinha aí. Vamos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos com a Santa Trindade. Que Deus nos proteja. Proteja o Roberto que fica em casa. Proteja a Silvana que está viajando. Não, eu vou falar. É difícil aqui em Tatuí, viu? É difícil aqui na Terra Natar. Vou falar pra você, é muito difícil. É muito difícil. O outro esqueceu de pôr gasolina. É, pessoal, é assim. Olha o Zé Mané pegando na minha traseira aí, querendo fazer graça. Assim mesmo, né? Vamos que vamos. Só na manhã do gato. Só no miau miau. Vamos estrear a Pantera na estrada, né? Vamos na manhã, devagarzinho. Devagar a gente chega longe, não é, meu Deus do céu? Vamos que vamos. Região aqui de Itu, que é a rodovia do açúcar, né, que o pessoal fala. Bastante trânsito, viu? Caminhão aqui não farta. Olha a bonitona aí. No Harley. É uma Harley. Belezinha. Belezinha, belezinha. Estradinha aqui dá acesso ali pra Jundiaí. Estamos indo por essa estradinha muito gostosa essa daqui, viu? Uma delícia de andar. Tem umas curvinhas suaves, gostosa demais. Muito bom, muito bom. Aqui é a entrada para Salto. Seguindo direto aqui, a gente sai lá em Jundiaí City. É, Jundiaí. Só na manhã do gatão. Só no miau, miau, miau. É, no miau, miau. Rodovia Engenheiro Herculano DG Passos. Vamos que vamos. A Pantera experimentando a estrada. Cabriúva 31, Jundiaí 50. É, vamos que vamos. Só na manhã do gatão. Pessoal, aqui a gente está em Jundiaí. O trânsito aqui não é brinquedo não, viu? Para do nada. Que é assim. Mas belezinha do papai, vamos que vamos, né? Muito trânsito aqui em Jundiaí, é uma cidade grande. Tem bastante indústrias aqui. E vamos dar passagem para quem tá com pressa, né? Tô com pressa. É na manhã do gatão. Ó, tudo. Ó como tá isso daqui. Tudo parado, isso daqui é normal. Agora vocês imaginem só
Eu vim aqui, eu passava aqui 7, 7h30. Se aqui tá assim esse horário, imagina no horário de pico. Sempre o pessoal deixando o rabicho, né? Não é brinquedo não. Tudo pode acontecer. Pra quem não conhece Jundiaí, cá estamos em Jundiaí, cidade grande aí, ó. Cidadezinha enorme. Transitando daquele jeitão que vocês já viram, né? E agora são, ó, 3h43. Imagina no horário de pico. Ninguém merece, né? Tem que andar 80 por hora. Radar aqui é uma das coisas que mais tem. Vai ter karma. Pessoal, aí, ó, Dom Pedro aqui, esse trechinho aqui. Olha só o trânsito aqui. Terrível, terrível. Esse acessinho aqui, ó, tá um trânsito que eu vou dizer pra você. Coisa feia, hein? Trânsito parado, parado, parado. Muito paradinho aqui. Esse caminho que eu peguei aqui por Jundiaí, ele é mais curto em quilometragem. Mas vou dizer pra você, hein? Ruinzinho assim. Eu vou chegar mais tarde. Não vale a pena não. Vale a pena ir lá por Campinas, direto ali, para acessar aqui Bragança, e pelo menos o trânsito é livre, não é esse trânsito travado que tá aqui não. Tá em obras aqui, ó. Coisa feia. Olha lá pra frente como que tá. Olha só. Meu Deus. Tá muito devagarzinho, Roberto. Tá. Pior que tá. E vamos que vamos. Fazer o que, né? Pessoal, enfim, Fernão Dias aí. Ela tem 129 quilômetros de Fernão Dias aí pra gente caminhar. Vamos que vamos. Só na manhã do gatão. Só no meau, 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 meau. O paizinho tá com pressa. Vai que vai. Que Deus me acompanhe. Bem-vindo a Minas Gerais! É Minas Gerais. Quem te conhece não esquece jamais. Oh, Minas Gerais. Chegamos em Minas. Vamos que vamos. Falta só 120 quilômetros. E aí, pessoal, belezinha? Pessoal, quase sofri um grave acidente agora. O cara estava saindo ali da Polícia Federal, entrou de vez na pista, eu tive que desviar dele. Caí em um buraco. O impacto foi tão grande que soltou o meu baú. Aí arrebentou o baú. Aí tive que parar para dar uma desentortada para o baú encaixar de novo. Fiquei quase 1h30 parado. Mas graças a Deus foi só prejuízo material. Então tá bom demais. É agradecer a Deus por nada de mal ter acontecido comigo. Tá bom demais. Que Deus nos abençoe. Famosa festa de cachoeira. Então falaram que essa é a maior fogueira da região aqui. O pessoal aí se divertindo. É grande aqui o negócio, hein? Olha lá.
Festa de Cachoeira de Minas. Esse daqui é uma figura conhecida aqui de Cachoeira de Minas. É, o senhor Anésio. Senhor mais conhecido aqui, ele tem 99 anos de idade. Ó. É o Anésio, é o contador de história aqui de Cachoeira de Minas. Aqui, ó. É o contador de mentira de Cachoeira de Minas aqui, ó. Eu vou postar isso daqui. O senhor autoriza eu postar? Pode pôr. Tereza? Pode pôr. Então eu vou postar. O maior mentiroso de Cachoeira de Minas é esse daqui. Coloca no... Aí, essa daqui é a festa de Cachoeira de Minas. Olha o pouquinho de gente que tem aqui. E aqui a peça principal, a fogueira de Cachoeira de Minas. Vai. Ele vem trazendo o povo trabalhador. Ele vem trazendo porque está chegando perto. E quando dizia meia-noite, o povo vai gritando. Cadê o grito do povo aí? Cadê o grito do povo aí? Sobe aviãozinho, cadê o grito da galera? Tá lindo, Minas Gerais! Quem tá feliz, dá um gritão aí! Vai subindo, vai descendo, kamikaze teimosinho. É o rebelde! As luzes que brilham lá no céu. Olha a cascata, olha a cachoeira. Colocando luzes e mostrando que a fonte da vida está por ali. Tá bonito. Cadê o gritão do povo de Minas Gerais? Cadê o grito do Brasil? São os olhos se emocionando. São as pessoas que vai delirando e mais uma vez agradece por estar aqui. Parabéns, prefeita Maristela. Parabéns, vice-prefeito Zé Treta. Tá lindo, Rui Rafael. É show! É show! Parabéns, Cachoeira de Minas! Parabéns, parabéns, Dito Fogueteiro! É pra você! É show! Como é gostoso a gente poder viver e reviver mais uma vez esta linda tradição. Como é gostoso a gente poder enxergar o verde da esperança, o amarelo do ouro. É como é bonito a gente ver e descrever o branco da paz. Quem veio em paz dá um grito aí! Parabéns! São as luzes que brilham no céu. Esse é o poder de São Pedro. Esse é o poder da Santa Luzia, a Santa dos Olhos. A Santa dos Olhos que faz com que a gente enxergue sempre o bem, para que possa nos proteger e nos dar bênção, livrando de todos os males. Amém. É assim que nós agradecemos a Virgem Maria, Nossa Senhora de Aparecida, a São João, a São Pedro, a Santo Antônio, a São Jorge Guerreiro. Vai puxar uma cadeirinha lá na beirada do céu para assistir tudo de bonito. Quem tá gostando, dá um grito aí! Muito obrigado pela oportunidade, Rui Rafael. Obrigado, Zé Treta. Obrigado, prefeita Maristela. Obrigado, Brasil.
deixar de citar aqueles que um dia eu também vi por aqui. Meu amigo Moisés, o meu amigo Tadeuzão Ribeiro. Parabéns, o Alex Coteira, o Nil, toda a família do Destino de Cavaleiros. Olha que bonito, tá legal, tá legal. Parece final de ano, parece final de Copa do Mundo. Cadê o grito do Brasil? É sinal de fartura, é sinal de prosperidade. É quando se mostra que Cachoeira de Minas é o povo mais acolhedor do planeta. É o povo mais feliz, por isso que o povo grita. Tá bonito, DJ G30. Foram dias de dificuldades e muita chuva. Foram dias de luta. E que hoje toda a comissão organizadora se reúne e roda na fogueira de Cachoeira de Minas, pra gente poder vivenciar essa beleza, essa coisa maravilhosa. Que bonito! Esta linda fogueira que vem para aquecer os corações desse povo apaixonado por esse estado mineiro. São as luzes que vão brilhar e dar ainda um colorido especial no seu dia a dia. Que Deus abençoe as crianças de Cachoeira de Minas. Que Deus abençoe as crianças do nosso Brasil. Que Deus abençoe a senhora dona de casa. Parabéns e obrigado, doutor Rafael Simões, o deputado federal. Parabéns ao Betinho, deputado